curtinha. Olha esse viadinho. Vai fundo. Vai lá. Olha o carinho desse viadinho. Vai dar bem um sucesso no lixo, ó. Agora vamos pra uma brincadeira de macho. Vamos jogar bola. Ai, credo, jogar bola não. Vamos brincar de avião. Tá bom, então eu vou ser o piloto. E eu o copiloto. Bobagem. Todas nós vamos ser aeromoças. Por isso eu sou mais um bebê.